Te adoramos, Espírito Santo. We worship you, Holy Spirit. Não há ninguém mais importante do que o Senhor nesse There's lugar. no one more important than you here. Fica à vontade, meu amigo. My friend, be free. Tu é a honra, tu é a glória, teu é o louvor. Yours is the honor, the glory, and the praise. De eternidade a eternidade, tu és Deus. From eternity through eternity, you E are não há quem God. possa escapar das tuas mãos. No one can be let go from your hands. Operando tu, quem impedirá? If you do it, no one can stop you. Te adoramos, Jesus. We worship you, Jesus. Levante suas mãos, adore o Cordeiro de Deus. Raise your hand, let's worship the Lord. Diga que Ele é santo. Say that He is holy. Diga que não há outro semelhante a Ele. There is none like Him. Oh, there is no one like you, Jesus. Só queremos te adorar. Oh, eu tenho fome. Eu tenho fome. Eu tenho sede de ti. Oh, Jesus. E de aprender de ti, que é manso e humilde. É que um minuto aqui, é que um minuto aqui vale mais que uma vida. Oh, tu és Senhor, tu és tudo que eu quero ser e tudo que eu quero ter. Tu és tudo que eu quero ser, oh, tudo que eu quero ter. Tu és tudo que eu quero ser e tudo que eu quero ter. Tu és tudo que eu quero ser e tudo que eu quero. E como um selo Em meu coração, tu és meu tesouro. Yeah. E muitas águas vêm sobre mim. Me sinto seguro. E como um selo, e como um selo em meu coração. amor. Tu és meu tesouro. E muitas águas vêm sobre mim. Me sinto seguro. Pra onde vou? Pra onde eu vou sem você? E não sobra nada sem o teu grande amor. Tu sabes tudo que eu não sei. Oh, e o que eu preciso é estar contigo. Pra onde eu vou sem você? Oh, pra onde irei, Senhor? E não sobra nada sem o teu grande amor. Tu sabes tudo que eu não sei. Ah, meu amigo. E o que eu preciso é estar contigo. E onde for, e onde eu for, Eu te levo comigo, amado. amado.
Jesus está aqui. Jesus is here. Jesus está aqui. Jesus is here. Nós precisamos entender We need to understand. que tudo que precisamos fazer é dar uma resposta para a glória de Deus. All we need to do is to give an answer to His glory. Abra sua Bíblia em Atos. Open your Bibles with me in Acts. É uma alegria estar aqui com os irmãos. It's so joyful for me to be here with you guys. Quantos estão felizes nessa manhã? How many are happy this morning? Então transforma a felicidade em alegria. So make your happiness in joy. E felicidade não é fruto do Espírito, a alegria é fruto do Espírito. Happiness isn't a fruit of the Spirit, but joy is. Talvez você, para estar feliz, Maybe you você may be precisa de happy. dinheiro na conta. For you to be happy, you need money. Talvez você precise de uma casa melhor. Maybe you need a better house. Mas o cara que escreveu Alegrai-vos no Senhor estava numa cadeia. But the guy that wrote Be Joyful in the Lord was in prison. Porque a alegria é um fruto. Because joy is a fruit. E no tempo do fim, And in the time of the é um end tempo que na igreja vai frutificar. is the time that the church will bear fruit. Então te alegra, amém? So be joyful. Estou muito alegre de estar aqui nessa manhã. I'm so joyful to be here. Eu geralmente não prego numa igreja quando o pastor não está. I usually don't preach in a church when the pastor's not in, Mas essa aqui é a minha casa. but this is my home. Eu tenho uma aliança com essa igreja. I have a covenant with this Tenho uma church. aliança com o pastor dessa I have igreja. a covenant with the pastor of this church. Júnior e Isabelle, nós caminhamos em aliança há muitos anos. Junior and Isabelle, we walk together for Então eu many me years. sinto muito à vontade de pregar So I feel free to preach na minha casa. in my home. Geralmente eu não prego. Se o pastor não está, eu não prego. If the pastor's not in, I usually don't preach. Mas aqui é minha casa, amém? This is my home. Atos capítulo 2, Acts chapter 2, versículo 1. verse 1. Geralmente eu leio, tu lê ou como é que faz? Eu só leio e cito. Atos capítulo 2, versículo 1. Cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. Repita comigo, no mesmo lugar. De repente veio do céu um som. Repita comigo, um som. Como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa. Repita, casa. Onde estavam assentados. E viram línguas repartidas como de fogo. Diga fogo! As quais pousaram sobre cada um deles. Todos foram cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhe concedia que falassem. Em Jerusalém estavam habitando judeus, homens religiosos de todas as nações de debaixo dos céus. Correndo aquela voz, juntou-se uma multidão e estava confusa, porque cada um ouvia falar na sua própria língua. E todos pasmavam e se maravilhavam, perguntando uns aos outros: não são galileus todos esses homens que estão falando? Então como é que ouvimos cada um na nossa própria língua nativa? Pelos medos e elamitas e os que habitavam na Mesopotâmia, Judeia, Capadócia, Ponto e Ásia, Frígia e Panfilha, Egito e partes da Líbia, perto de Cirene, forasteiros romanos, tanto judeus como prosélitos, crentes e árabes, todos os temos ouvido em nossas próprias línguas falar das grandezas de Deus. Todos se maravilhavam e estavam perplexos, perguntando uns aos outros: que quer dizer isto? Outros, porém, zombando, diziam: estão cheios de vinho. Amém? Atos 2, do 1 ao 13. Acts 2, chapter verses 1 through 13. Queridos, nós precisamos entender o que está acontecendo aqui. We need to understand what's happening here. Havia uma palavra, você pode sentar. You can have a seat. Havia uma palavra There was a word, e Jesus ele deu uma orientação. and Jesus gave an instruction. E a orientação de Jesus é que eles não se ausentassem de And Jerusalém. his instruction were for them to remain in Jerusalem. Que eles permanecessem em Jerusalém até que? For them to remain in Jerusalem Até que descesse do alto o Espírito Santo. until the Holy Spirit came from above. Então eles estavam esperando numa palavra. So they were waiting for a word. Eles estavam reunidos no mesmo lugar. They were gathered in the same place. Nós
precisamos entender que ajuntamento não quer dizer unidade. And gathering doesn't mean unity. Nem sempre pessoas juntas estão no mesmo propósito. Not always people that are together are in the same purpose. Um ajuntamento não quer dizer unidade. Gathering doesn't mean unity. A unidade diz respeito a coração, Unity talks about hearts. a mesma expectativa. The same expectation. Então alguém pode estar junto e não estar unido. Someone could be together but not united. Mas eles estavam juntos e unidos. But they were together and united. Eles estavam debaixo do mesmo propósito, They were under the same purpose. esperando uma palavra, Waiting for a no word. mesmo lugar, In the same place. com o mesmo coração, With the same heart. com a mesma expectativa. With the same expectation. De repente, And suddenly. Suddenly. Irmão, demora muito para acontecer de repente. It takes a long time for a suddenly to happen. Talvez você está esperando faz tempo, Maybe you've been waiting for a long mas o time. de repente de Deus vai acontecer na sua vida. But God suddenly will happen in your Demora life. muito para acontecer de repente. Suddenlies take a long time to happen. Mas sabe qual é o segredo? But you know what the secret Quando is? acontecer, When it o de happens, repente de Deus, God você suddenly, precisa estar posicionado no lugar que Ele te mandou estar. you need to be positioned in the place that He told you to be. Você precisa estar no lugar que Ele te mandou. You need to be in the place He told you to Jesus be. disse: permaneçam, Jesus said, remain. permaneçam. Remain. Igreja, é tempo de permanecer. Church, it's time to remain. É tempo de perseverar. It's time to É persevere. tempo de estar It's time to be unidos no mesmo propósito, united in the same porque a purpose. promessa vai se Because cumprir. the promise will be Eles fulfilled. estavam naquele lugar They were in that place, e de repente veio um som. and suddenly a sound came. Irmãos, um som anuncia uma transição. Sound announces a transition. Sempre que um rei iria entrar, um som era liberado. Every time a king would walk in, there would be a sound that was As released. trombetas anunciam a entrada de um rei. The trumpets would announce the entrance of a king. Essa semana passada eu estive na Casa Branca. Last week I was in the White House. E na entrada da Casa Branca, Deus me deu a graça de entrar na Casa Branca. And God gave me the grace to walk into the Não me White pergunte House. como, mas eu entrei. Don't ask me how, but I was there. Porque Deus vai te levar em lugares que você nunca pensou em entrar. God will take you to places you've never imagined to go. Eu tenho pregado e profetizado há 13 anos nessa nação. I've been prophesying and preaching for 13 years in America. E eu sempre dizia que eu ia tomar café na Casa Branca. And I would always say that I would have a coffee at the White E alguns House. amigos riam. And some friends would E eu laugh. dizia: você riu e vai ficar de fora. And I said, you laughing, you're going to miss out. Então, semana passada foi a primeira de muitas vezes que eu entrei lá. Last week was the first of many times I went E in. na entrada tinha uma banda de música tocando. And there was a band playing in the Porque o entrance. som anuncia a entrada de algo. Because the sound announces the entrance of something. Eles estavam reunidos e eles ouviram um som. They were gathered and they heard a sound. E o som veio do céu. And the sound came from O heaven. som veio do céu. The sound came from heaven. O céu libera um som. Heaven releases a E o som sound. anuncia algo. And the sound announces Agora eu quero te something. perguntar nessa manhã, qual tipo de som você tem escutado? But I want to ask you, what kind of sound have you been listening Que to? tipo de música você tem escutado? What kind of music have you been listening Porque o to? que você escuta determina para onde você vai. What you listen to determines where you're going. O que você escuta determina o teu destino. What you listen to determines your destiny. Esse som veio do céu. This sound came from Se heaven. você ouve o céu, você é direcionado pelo céu. If you listen to heaven, you're directed by heaven. Nós precisamos entender We need to understand que o som libera uma cultura. that a sound releases a culture. O céu tem um som, Heaven has a sound, mas Babilônia também tem um som. but Babylon also does. Gênesis capítulo 10 fala de um cara chamado Nimrod. Genesis talks about a man called Nihad. Nimrod, ele foi o fundador de Babel. He was the founder of Babel. Ele construiu a Torre de Babel He built the Tower of e, Babel consequentemente, Babilônia. and consequently Babylon. A cultura de Babilônia Babylon's é uma culture cultura de manipulação, de controle e domínio. is a culture of manipulation and control. Em Daniel capítulo 3 conta uma história muito interessante. In Daniel chapter 3, it tells an interesting story. Leia no capítulo 3 de Daniel, no versículo 5. If you read chapter 3 of Daniel, A Bíblia diz que Nabucodonosor, the Bible says that ele Nebuchadnezzar, constrói uma estátua he builds a de statue, ouro e ele quer que as pessoas adorem, se prostrem a essa a estátua. gold statue, and he wants people to worship this statue. E o sinal para que as pessoas se prostrassem era um som. And the signal for people to bow down was a sound. Está escrito no versículo 5 do capítulo 3 de Daniel It's written in Daniel 3:5 que um som era liberado that a sound was released, e quando aquele som era and liberado, when that sound was as pessoas released, deviam se prostrar. people would bow down.
Eu te pergunto, And I você ask tem you, se prostrado diante do som da Babilônia? have you been bowing down before Babylon's sound? O sistema de manipulação e controle tem te dominado? Has a system of manipulation had dominion over you? Aquele som fazia as pessoas se dobrarem. That sound made people bow down. E sabe, irmãos, o inferno só imita o céu. You know, hell tries to copy heaven. Interessante que em Pentecoste tinha som e tinha fogo. In Pentecost there was sound and fire. Em Babilônia tinha um som e tinha uma fornalha de fogo. In Babylon there was sound and a furnace. Qual o som e qual é o fogo que você quer? What is the sound and what is the fire that you want? A Babilônia tocava um som. Babylon played a sound. E aí Nabucodonosor diz: quem não se prostrar vai ser lançado na fornalha. And Nebuchadnezzar says, if you don't bow down, you'll be thrown in the furnace. E diante daquela multidão, 3 cearenses, ou 3 hebreus, And before that multitude, 3 people, Sadraque, Mesaque e Abidnego, eram lá do Ceará, eu tenho certeza disso. Shadrach, Meshach, and Abednego, Cabra macho. they were real men. Real man, I like it. Todo mundo se prostrou, They all bowed down, mas esses 3 homens ficaram de pé, but these 3 men stayed porque standing eles tinham uma aliança. because they had a covenant. Repita: aliança. Repeat with me, covenant. Diga: aliança. Covenant. O que sustenta o homem de pé é a What aliança. sustains someone O standing que is a sustenta o covenant. homem de pé é a aliança. What sustains a man standing Nós is a não covenant. podemos nos dobrar ao sistema desse We mundo. can't bow down to the system of Nós this temos uma world. aliança com We Deus. have a covenant with God. Não importam as circunstâncias, Doesn't matter the nós circumstance. não nos dobraremos. We will not bow Nós down. não nos prostraremos. We will not kneel. A aliança te mantém de pé. Covenant remains Eu vim aqui standing. lembrar da aliança que você tem I com came Deus. to remind you of your covenant Eu with vim aqui God. lembrar para você Remind que you nada vai te deter, that nothing will que stop nada you. vai te parar, Nothing will stop porque you. você tem uma aliança com Deus. Because you have a covenant with O sistema God. vai te ameaçar, The system will threaten o you. sistema quer que você se dobre, The system wants you to mas bow eu vim down. te But desafiar. I came to challenge Permaneça you. de pé Remain na standing presença de in the Deus, presence of porque é God. tempo de Because adorar, it's time to é worship. tempo de ficar de pé. It's time to A stand. música da Babilônia não vai fazer nós nos prostrarmos. Babylon's music will not make us bow down. Foram para Nabucodonosor e disseram: cara, tem 3 caras aí que não se dobraram não. They looked at the king and said, there's 3 guys that didn't bow down. Depois lê Daniel 3. Read Daniel 3 Leia o after. 4, o capítulo 3, o 4, 5, 6. Leia a Bíblia. A Bíblia é uma Read bênção. 3, 4, 6. Read the Bible. It's a blessing. Chegaram: o rei, tem 3 caras aí que não se dobraram não. They got to the king and said, there's 3 guys that didn't bow down. O rei manda chamar eles. The king calls them over. E Nabucodonosor ele dá uma segunda chance. And Nebuchadnezzar gives them a second chance. Talvez é por causa do sotaque da língua, eles não entenderam bem. Maybe because the language, they didn't understand it very well. Ah, gente, eu acho que vocês não entenderam. Guys, I don't think you understood. Você precisa se dobrar, You have to bow down. porque senão, Because or else, fogo, fire, fogo, fire. vocês vão ser queimados no fogo. You're going to be burnt in fire. Aqueles homens olham para Nabucodonosor e dizem: nós não nos prostraremos. Look at Nebuchadnezzar and say, no, we won't bow down. Nabucodonosor fica muito indignado And the king is very e confused. ele manda aquecer a fornalha 7 vezes And mais. he tells them to heat up the furnace 7 times Ele só more. não lembrou que 7 é o número perfeito de Deus. Então 7, o fogo aquecido 7 vezes é um fogo perfeito. You should remember that 7 is the perfect number, so 7 times hotter is the Ele perfect fica tão fire. indignado And he's so que ele angry libera uma pérola. that he releases a pearl. Ele diz assim: ei, vocês vão ser lançados e eu quero ver quem é o Deus que é capaz de livrar He vocês. says, you'll be thrown in there and I want to see who is the God that can take you out of there. Irmão, não mexe com ele não. Don't play with Ele him. estava tão quietinho no trono He dele. was so quiet in his throne. Quem é o Deus Who is the God capaz de livrar vocês? that can deliver Aqueles you? 3 hebreus, Those 3 Hebrews, eles olham pro rei they look at the king e dizem: rei, and they say, King, se o nosso Deus quiser, ele pode. if our God wants to, he can. Mas se ele não quiser, But if he doesn't want to, nós ainda não se prostraremos. we still won't bow O down. que é que eles estão dizendo aqui, What igreja? are they saying here, church? Eu não dependo do que Deus faz por mim para permanecer fiel a Ele. I don't depend on what God does for me to remain faithful to him. Eu não dependo do que Ele faz por mim
I don't depend on what he does for Se Ele me. quiser, eu permaneço. If he wants to, I'll Se Ele não remain. quiser, eu permaneço. If he doesn't, I'll Eu remain. adoro por quem Deus é na minha vida. I adore him for who he is Eu não in my dependo do life. livramento de Deus, I don't not by dos deliverance presentes de Deus, or by the gifts dos that he can favores de give me, Deus. or the Nós favor. vivemos numa geração que ela é muito We egocêntrica. live in a generation that's so egocentric. Ela espera ser servida. They wait to be served. Se Deus faz, ela adora. If God does it, I'll Se worship. Deus não faz, ela vai embora. But if he doesn't, I'll leave. Mas Deus te chama para permanecer. But God called you to remain. Porque tudo que Ele... Ei, a maior coisa Ele já fez. The greatest thing he's already João done. 3,16, Ele John deu o seu 3:16, Filho unigênito. He gave his only son. Ele deu. He gave. Ele já entregou. He's already given. Querido, se Deus não fizer mais nada por mim, If God doesn't do anything else for até me, o dia de eu partir dessa terra, eu estou satisfeito. it's enough until the Eu day já that I estou no die. lucro. Eu já estou no lucro. I'm already Eu in gain. vim hoje te chamar I came to call para you adorar a today Deus independente do to resultado. worship God. Doesn't matter the Para result. adorar a Deus independente das circunstâncias. Worship God doesn't matter the circumstance. Circunstâncias não movem um adorador. Propósito move um adorador. Circumstances don't move a worshiper. Purposes do. Um adorador se move por propósito. A worshiper is moved by purpose. Não por circunstâncias, Not by não por circumstance, propostas. Not by O som da proposals. Babilônia não faz você se The dobrar. sound of Babylon doesn't make you bow down. O rei fica indignado. The king is angry. Manda lançar aqueles homens na fornalha. Tells him to throw those men in the furnace. A fornalha estava tão quente que os soldados que foram levá-los morreram. The furnace was so hot that the soldiers that took them died. E eles são lançados na fornalha. They're thrown in the furnace. Leia Daniel 3. Read Daniel Eu estou 3. ganhando tempo aqui. I'm just gaining some time. Se você quiser ouvir mais um pouquinho, fica para o segundo culto. If you want to listen a little bit more, Não é stay for the brincadeira, second irmão. service. I'm Acho que tem que joking. fazer a transição, né? Have to do the transition. Então, ele lança os homens na fornalha But they throw the men in the e furnace. de repente ele tem uma visão. And suddenly he sees something. Ele olha para dentro da He fornalha looks in the furnace. e ele pergunta: gente, And he asks, guys, quantos a gente lançou na fornalha? how many did we throw in there? Quantas pessoas foram lançadas na fornalha? How many people were thrown in the furnace? Disseram 3. They said 3. Ele disse: por que eu vejo 4? He said, why do I see 4? E eles não foram lançados amarrados? Weren't they thrown tied up? Foram amarrados. Yeah, they were tied Eu up. vejo 4. I see 4 Eles men, estão soltos. and they're around. E o quarto tem o semblante do Filho dos deuses. And the 4th one looks like the Son of God. Nabucodonosor está diante de uma teofania. Nebuchadnezzar is before a manifestation of God. Sempre no Antigo Testamento que você vê o anjo, In the Old Testament, when you see é uma angels, teofania. it's a manifestation É of uma God. personificação de It's Deus. a personification of God. É uma imagem de Deus. It's God's image. Mas Deus é Espírito, segundo João capítulo 4, versículo 20. But God is a spirit, according to John 4. Espírito não tem rosto. Spirit doesn't have a face. Espírito não tem corpo. They don't have a body. Espírito não tem face. They don't have a face. Mas Paulo chama ele de a imagem do Deus invisível. But Paul calls them an image of the invisible God. O primogênito da criação. The firstborn A of rosa de creation. Saron. The O flower of lírio dos Saron. vales. The lily of O the leão de valleys. Judá. The lion of A Judah. raiz de Davi. The root of O David. Todo-Poderoso. The Almighty. O Alfa, o Ômega. The Alpha, the O Omega. princípio e o fim. The beginning and the end. O Nazareno da Galileia. The Nazareth of O Galilee. filho da irmã Maria. The son of Mary. Ele era. He was. Ele é. He is. Ele será eternamente. And he will O always quarto be. homem da fornalha de The fogo. 4th man in the O furnace. quarto homem da fornalha The de fogo. 4th man in the furnace. Não se dobre ao sistema. Don't bow down to the Ele não system. vai evitar que você passe pelas circunstâncias. He won't stop you from going through Mas ele vai circumstances. passar com But você. he will be there with Porque you. quando passares pelo fogo, as chamas não te When you queimarão. go through fire, it won't burn you. Quando passares pelo fogo, a chama não te When you queimarão. go through fire, the flames won't Não é burn you. se, é quando. It's not if, it's when. Você vai passar. You will go Você through vai it. passar. You will go through Mas, it. ei, o fogo purifica o ouro. But the fire purifies O gold. fogo purifica o ouro. Fire purifies Se gold. prepare para ser provado Get ready to be tried e aprovado por Deus. and approved by God. Escute, Listen, eles estavam soltos, they were eles estavam walking. andando, They were walking e around. o quarto tinha o semblante do Filho dos deuses. And the 4th looked like a son of God's. Nabucodonosor reconheceu Jesus e a igreja muitas vezes não reconhece. Nebuchadnezzar saw Jesus and the church can't many times. Quem é o Filho de Deus? Who is the son of God? Quem é o Filho de Deus? Who is the son Ele of disse, ele God? tem a imagem do Filho. He says he looks like the son of God. Nabucodonosor se aproxima de longe. Nebuchadnezzar comes a little closer. E aí a conversa muda de figura.
and the conversation changes. Porque quando você não se dobra, Because when you don't kneel down, quando você permanece, when you remain, isso vai gerar autoridade na sua that vida. will create authority in your life. E aí, o rei que estava afrontando eles, que estava indignado com And eles, the king that was against them and mad at them agora baixa a voz now sets his e tone. chama He Sadraque, said, Sadrach, ô Mesaque, Meshach, ô Abidneguim, Abednego, servos do Deus Altíssimo. servants of the Almighty Está God. escrito, It's written. está escrito, It's written. servos do Deus Altíssimo. Servants of the Almighty God. Vocês podem sair. Can you come out? Agora, sabe o que eu acho interessante? But you know what's interesting? Ele não ousa chamar o quarto. He doesn't dare to call the fourth. Ele não ousa direcionar a voz dele ao quarto He homem. doesn't just dare to direct his voice Porque to the ele fourth. sabe que ali tem uma autoridade maior do que ele. Because he knows that is an authority greater than him. Ele vê 4, So he sees 4. só chama He 3. calls 3. Porque o quarto é todo Because the poderoso. fourth one is the Ele Almighty. estava com medo, irmão. He was Ele scared. estava se pelando de He medo. was so scared. Porque ele viu que fogo não mata fogo. Because he saw that fire doesn't kill fire. Ei, permanecer na posição. He remained in the O position. fogo de Deus vai tomar você. The fire of God will take Em you. Pentecostes eles foram tomados pelo fogo. In Pentecost they were taken by E essa fire. cultura de Babel, And this culture of essa Babel, cultura de the Babilônia, culture of foi Babylon, resgatada pelo fogo do Espírito. was rescued by the fire of the Porque em Spirit. Babilônia eles não se compreendiam. Because in Babylon they wouldn't understand each other. Na Torre de Babel eles perderam a In compreensão. the Tower of Babel they lost comprehension Porque eles of each estavam other. juntos, Because they were mas com um together, propósito distorcido. but with different purposes. Com o coração With distorcido. their heart twisted. O coração de Nimrod estava distorcido. Nihod's heart was twisted. E Deus confundiu as línguas. And God confused the Um languages. ajuntamento com a motivação errada traz confusão. A gathering with the wrong motivation brings confusion. E em Babel eles perderam as línguas. In Babel they lost their languages. Gênesis 10, Genesis 10. eles não se compreendiam. They didn't understand each other. Só que em Pentecostes, But in Pentecost, por que eles viram línguas repartidas como de fogo? why did they see languages split as Por que eles fire? não viram sapato de fogo? Why didn't they see shoes of Por que fire? eles não viram óculos de fogo? Why didn't they see glasses Por of que eles não fire? viram espada de fogo? Why didn't they see swords of fire? Porque a falsa comunhão a falsa comunhão trouxe confusão de línguas. Fake fellowship brought the confusion of languages. Mas agora a comunhão genuína traz a reconstituição ou a restituição da língua. But real communion brings back the Um language. povo reunido no propósito eterno de Deus vai se compreender. The people gathered in the eternal purpose of God will understand each O other. que se perdeu em Babel se achou em What was Pentecostes. lost in Babel was found in Pentecost. O fogo de Deus The fire of vai God trazer compreensão, will bring vai trazer comprehension, revelação, will bring revelation, vai trazer entendimento. will bring understanding. E naquele dia, And in that day, os homens foram tirados da they fornalha were taken out of the e furnace não foram queimados. and they weren't burnt. Nabucodonosor libera um decreto. Nebuchadnezzar says a E ele law. diz: olha, eu libero um decreto He says, I will release a law que quem disser blasfêmia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abidnego, that who has blasphemy against these men's a sua God, casa seja queimada your home will be e burnt seja lançado no monturo. and will be thrown away. Sabe, ele estabelece He e ele diz: establishes. porque o Deus deles He says because their God é o Deus que livra, is a God that é o delivers. Deus que salva. Is a God that Ele saves. enviou o seu anjo He sent his e angel livrou o seu povo. and delivered his people. Irmãos, eu quero terminar com isso. I want to finish O posicionamento with the positioning. vai trazer autoridade. It will bring you O authority. posicionamento The positioning vai trazer legalidade will bring freedom para um tempo difícil que está vindo sobre a terra. for a time that's coming over the Não earth. se dobre, Don't bow não down. negocie, Don't negotiate. permaneça. Remain. É bem verdade It's true que a decepção tem tirado pessoas do propósito. that disappointment has taken people out of the purpose. Porque nesse tempo de Atos, Because in this time of Acts, um pouco antes, alguns foram embora. a little bit before, some A left. decepção fez alguns voltar a pescar. Disappointment made some go back Porque to todo fishing. decepcionado volta para a zona de conforto. Because every disappointed person goes back to their comfort zone. Tinham dois em Lucas 24:13 que voltaram para o caminho de Emaús. Two of them in Luke chapter 14 that went back to their Mas way. Jesus sempre te encontra na tua decepção. But Jesus always finds you in your Jesus disappointment. sempre te encontra no caminho da decepção He finds you in the way of e disappointment. te reposiciona. And he repositions you. Sabe, queridos, permaneça. You know, remain. E se você saiu, And
And if you leave, volte ao lugar do if you propósito. left, go back to the place of Volte the ao purpose. lugar da palavra. Go back to the place of Ele the te word. deu um comando. He gave you a Ele te deu uma command. direção. He gave you a É direction. tempo de voltar à palavra. It's time to go back to the É word. tempo de voltar para Jerusalém Go back to e Jerusalem. esperar que Ele cumpra a sua palavra. And wait for him to fulfill his Na mesma word. casa, In the same house. na mesma causa. In the same cause. Nós não vamos sair do We propósito. won't leave the purpose. Nós não vamos perder a visão. We won't lose the vision. Porque Deus está fazendo algo novo de God novo. is doing something new again. Eles ouviram um som They heard a sound. e eles viram o fogo. And they saw fire. Porque primeiro você escuta Because first you hear e it. depois você vê. Then you see it. O som anuncia algo. The sound E announces pelo something. Espírito você crê. In your spirit you De repente believe. a sua visão será aberta Your vision will be e opened. você vai ver And you will see o fogo de Deus. the fire of O God. fogo de Deus. The fire of O God. fogo de Deus. The fire of A God. restauração The da restoration verdadeira comunhão. of true fellowship. Sabe o que vai acontecer? You know what's going to happen? O fogo de Deus The fire of vai God unir assembleano e batista, will unite denominations. presbiteriano e metodista. So many different denominations. Nós seremos um só povo, We will be one com people. um só Senhor, One Lord. uma só voz, One um voice. só batismo. One baptism. Nós andaremos em unidade, We will walk together. porque na eternidade não tem púlpito. In eternity there's no Na altar. eternidade tem mesa, There's a table. e a mesa restaura. And the table Ei, restores. no caminho de Emaús foi ao sentar à mesa. In the way to Emmaus there was a Versículo table. 31 de Lucas 24. Luke 24:31. Ao sentar à mesa When they sat at the e ao table, partir o pão, when they broke bread, os olhos se abriram their eyes were opened. e eles o reconheceram. And they recognized Eles o him. reconheceram. They recognized Eles o him. reconheceram They recognized them. e voltaram para And Jerusalém. they went back to Que o Jerusalem. Senhor te abençoe hoje. May the Lord bless you Que essa today. revelação tome você por May dentro. this revelation take Que you o som within. do céu invada você. May the sound of Que heaven o som da invade you. Babilônia seja rejeitado na tua May the vida. sound of Babylon be rejected Que não by haja you. manipulação nem controle, No manipulation or control, mas uma verdadeira comunhão. but a true Que fellowship. você mergulhe em Deus May you dive e into comece God a compreender um ao and outro. start to understand each other. O que acaba uma igreja, irmão, não é o diabo que acaba com a igreja. What stops the church isn't the devil, É a falsa comunhão. it's your communion, É a falsa comunhão. it's your fellowship. Mas Jesus está restaurando a mesa de But novo. Jesus is restoring the table A of God. comunhão está voltando. Fellowship E is nós coming estamos back, voltando para Jerusalém. and we're coming back to Porque de Jerusalem. Jerusalém, Because from Isaías 2, Jerusalem, Isaiah 2, sai a palavra, the word comes sai from. direção, Direction sai comes from. instrução, Instruction para que comes nós from. possamos andar nos seus caminhos. So we can walk within his Tempo de paths. avivamento sobre The ti, time of revival sobre a over tua you, casa, over your home, sobre a tua over família, your family, sobre os teus negócios. over your business. E o fogo de The Deus fire of God tomando você taking e gerando entendimento, you and creating avivamento understanding, de entendimento, revival of understanding, avivamento de compreensão, revival of understanding, culto racional. a rational Romanos service. 12:1 Romans 12:1, fala do culto racional. a rational O service. culto racional é diferente do emocional. It's different from an emotional O culto service. emocional gera lágrimas e arrepios. An emotional service has goosebumps O culto and racional tears. gera But a transformação. rational service has Se você crê transformation. nisso, aplauda Jesus. If you believe in this, give it Fique up de to pé Jesus comigo. and stand with me. É chegado um novo tempo sobre ti, A new igreja. time is coming over you. Deus vai fazer algo de novo. God's going to do something again. Algo novo de novo. Something new again. Sobre Massachusetts. Over Massachusetts. Sobre New England. Over New England. Avivamento da mesa. Revival of the table. Avivamento de entendimento. Revival of understanding. Nós não nos prostraremos ao som da We Babilônia. won't bow down to the sound of Babylon. Nós não temos medo do fogo, We're not scared of porque fire. já temos o fogo dentro de nós. Because we have fire within us. Fogo não queima fogo. Fire doesn't burn Que fire. Deus te abençoe. May God bless Em you. nome de Jesus. In the name of Jesus. Amém.